neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. E depois das 62 semanas, será tirado o Messias e não será mais. E o povo do príncipe que há de vir, destruirá a cidade e o santuário. E o seu fim será como uma inundação. Até o fim haverá guerra. Estão determinadas as assolações. E ele firmará um concerto com muitos por uma semana. E na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. E sobre a asa das abominações virá o assolador, e isso até a consumação. E os que está determinado será derramado sobre o assolador. Qual é teu refúgio e qual teu destino real? Por que trabalhar por tesouro que tens de deixar afinal? Oh, cuida do bem da tua alma, que eterna e permanecerá, e tem mais valor que este mundo. Só Cristo a salvar poderá. Entrega
Nós estamos, mais uma vez, com uma mensagem que excede o nosso entendimento, porquanto ela é a expressão real, verdadeira, do amor de Deus. Não quer dizer que é um enigma, mas nem todos podem ver. Jesus não foi um enigma. Ele foi Deus manifestado, um mistério manifestado. Mas ficou sendo um enigma para os cegos, para aqueles a quem Deus não permitiu que enxergassem, vissem. O próprio Deus encarnado, Emmanuel, Deus conosco. Essa cegueira permanece até hoje. Muita gente que louva, prega Jesus Cristo, não pode ver o Deus encarnado, Emmanuel, Deus conosco. Vê segunda pessoa, terceira pessoa. Se houvesse mais uma manifestação, seria quarta pessoa. Se houvesse um outro ofício especial, seria quinta pessoa, sexta pessoa, sétima pessoa, oitava pessoa, nona pessoa, décima pessoa. Quantos ofícios Deus tivesse de intercessão, de manifestação direta com o homem, seria pessoas distintas para os tais. Mas Felipe pediu, mostra-nos o Pai o que nos basta. Eu gosto muito disso, isso está em São João capítulo 14. Não é para polêmica, mas é porque é gostoso ver o Pai no Filho. E Jesus respondeu na primeira pessoa, estou há tanto tempo convosco, Felipe, e não me tendes visto. Quem vê a mim vê o Pai. Porque o Pai que está em mim é quem faz as obras. Falando do Espírito Santo, ele disse, eu rogarei ao Pai e ele vos enviará outro Consolador, outro ofício. Esse outro Consolador é o Espírito de verdade que habita convosco e que o mundo não pode receber porque não conhece. É terceira pessoa, recebe só como terceira. Mas como próprio Deus não pode. Quando Deus quis manifestar-se como filho, ele o fez em forma de um cordeiro. Jesus é o cordeiro de Deus. Como Espírito Santo, ele é a pomba. A pomba que não tem fel, não tem amargura, a ave mais limpa, que tem um óleo, um colesterol na sua pele, que limpa suas penas de dentro para fora. E não tem fel de amargura. Deus poderia manifestar-se, pode, milhões de formas ao mesmo tempo. Então lá está o Cordeiro dentro d'água, com João Batista. O Espírito Santo desce não em forma de terceira pessoa, mas em forma de uma pomba, então é ofício. E ao mesmo tempo lá no céu se ouve uma voz, tu és meu filho amado, em quem tenho prazer de habitar. Agora vem a plenitude. O próprio Espírito Santo que gerou a Jesus Cristo, agora vem habitar nele para um ministério especial. É tão bonito, não é? Tão gostoso, não há heresia nisso. Heresia, sim. É aquilo que se criou em Nicéia, 325 anos depois de Cristo. Aquilo é que é blasfêmia, heresia. Então a Trindade de Deus não são três pessoas distintas, são três ofícios especiais de Deus. Acho isso muito bonito, muito grande. Agora, voltando ao assunto de ver, o enigma. Para Maria Madalena, ele não foi enigma. Para o ladrão crucificado, arrependido, ele não foi enigma, ele foi um rei. Para Zaqueu também, ele, e assim por diante. O livro de Daniel é considerado o Apocalipse do Velho Testamento, como o livro de Isaías é considerado
o Evangelho do Velho Testamento. 66 capítulos, é a enciclopédia da Bíblia. Ele fala do nascimento até o milênio. Tudo, todos os acontecimentos. Então ele se torna grande, sublime para nós. E essas 70 semanas de Daniel, conforme lemos aqui em Daniel capítulo 9, a partir do verso 26, tem muito a ver conosco, isto quer dizer, tem a ver diretamente com os gentios. Gentios, gentios presunçosos. Gentios têm uma índole idólatra, como o homem tem uma índole, uma natureza polígama, o gentio tem uma natureza idólatra. Ele quer sempre deuses. Ele quer ver, ele quer apalpar. E desde o início foi assim. Nós vamos fazer o seguinte, antes de ponderarmos um pouquinho sobre esse assunto tão precioso relacionado diretamente aos gentios que somos nós, vemos aí que Daniel previu, e ele era um profeta, ele viu a vinda do Senhor, ele viu o princípio dos gentios e o fim dos gentios. O princípio dos gentios começou lá, exatamente lá, quando as 70 semanas, a 70ª semana foi cortada no meio, com sacrifício. Então começou ali o tempo dos gentios. Mas ele inicia exatamente com o reino de Nabucodonosor, que é idólatra. Ele tem por índole ser idólatra e mata por causa da sua idolatria. Veja que característica perfeita. Senhor general, coronel, governador, presidente da República, senadores, deputados, bispos, arcebispos, papas, pastores, o laico em geral, haverá um julgamento, o dia do julgamento. E as profecias estão mostrando que esse dia está se aproximando. Aliás, o juízo temporário tem caído sobre a terra. É uma coisa que quase que não é estudada. Vamos pensar só nos diazinhos que temos aqui, uma cura e alegria, e gritar e saltar, e dar testemunhos e cantar. Mas acontece que existem águas mais profundas. Águas mais profundas que sem as quais não poderá haver navegação. Não pode haver grandes peixes. E o peixe fala da revelação. Fiquei só com esses lambarizinhos, né? Na flor d'água. Mas vamos pensar nisso aqui de uma maneira mais séria. Vamos pensar, porque o instinto idólatra tem caído. Isso é realmente um juízo temporário. É um juízo. Se tornar idólatra. Você pode idolatrar o seu carro, a sua casa, o seu filho, a sua mulher, o seu marido, o rei do futebol, o rei da música, o rei disso. Criar tantos reis aí. Mas tem tanto rei por aí que nunca vi. É rei da bola, é rei da música, é rei da corrida, é rei disso, é o ídolo daquilo, é o ídolo disso, esse é meu ídolo. As crianças estão dizendo, meu ídolo, meu ídolo, meu ídolo. Para com isso, nem Deus aceita ser ídolo. Vamos voltar para a realidade, para os fatos, esse instinto idólatra, o dinheiro, a idolatria.
carregaram uma imagem de barro nos ombros, pararam uma nação por causa de um ídolo? O que é isso? Prejuízo que isso dá? E como Deus proíbe isto? E isso não converte ninguém, não conserta ninguém, não agrada a Deus, não conserta ninguém. Por quê? Quem pode falar isso? Vamos fazer uma pergunta até um tanto ousada. Quem estaria pago para falar essas coisas? Assalariado para falar essas coisas? Isso não é para ninguém vir para a minha igreja. Não, não. A minha igreja está cheia de problemas, como a de Paulo estava, como dos apóstolos estavam. Veja as cartas aí que você vê, como a de Moisés estava. Mas a idolatria que entrou lá que foi o problema. Agora, se você notar que o início dos gentios foi com a adoração de ídolo, e isso sempre em casamento com o poder político. E eles formaram um ídolo, criaram um ídolo de um santo homem, que foi Daniel. Aquela estátua que Nabucodonosor mandou erigir, levantar para ser adorada, Daniel, que era por Nabucodonosor chamado de Belsazar, então para ele aquilo era Deus, porque Daniel fez coisa que somente Deus podia fazer, somente um ser sobrenatural podia fazer, inclusive interpretar o seu sonho. Por que que teve gente nos Estados Unidos que saiu pregando que o irmão Branham é Cristo? Até batizando em nome de William Branham, ele ameaçou abandonar o ministério se eles continuassem com isso. Gente, o profeta, irmão Branham, para chegar numa reunião, tinha que ser protegido. No México, ele teve que descer amarrado por uma corda lá na plataforma, no palanque, porque o povo queria tocar nele, rasgava sua roupa. Queria tocar nele para ser curado, cego, abrir os olhos. Enquanto uns diziam que era demônio, outros diziam, é Deus encarnado. E depois que Daniel revelou os sonhos, agora você vê, que coisa tremenda. Você ia contar um sonho para o irmão Branham, para o profeta nesta era, quando chegava na metade do sonho, ele dizia, não, espere aí, pare um pouquinho, você esqueceu desse detalhe que houve no sonho. E contava o resto do sonho para a pessoa. Ela saía de lá dizendo, é Deus, esse homem só pode ser Deus. E muitos o idolatraram. Nós temos a foto da coluna de fogo, nós temos sua foto para testemunho no santuário do tabernáculo. Nós temos o quadro das sete eras, da estatura do varão perfeito, mas para testemunho, comprovado pela própria ciência, ninguém adora aquilo. Mas o instinto natural dos gentios é ser idólatra do homem. Mas o hebreu, por excelência, os escolhidos, filhos de Abraão, não têm essa inclinação. Muito embora o fizeram, incitados por aqueles espíritos de Datã, Coré, Abirão, lá no deserto. E o próprio Arão, o próprio sacerdote foi envolvido na coisa e acabaram fazendo um bezerro de ouro. Veja só como o povo quer a coisa. E você vê altas autoridades, um país parando, vou repetir, por causa de um ídolo. Todos os dias tem um município parado por causa de um ídolo, tem uma capital, tem uma nação parada, a nação parada, e depois tem o dia de todos os santos. Mas se já tem o dia de todos os santos, e por que não comemora isso só os domingos, para dar menos prejuízo, mais do que já deu para essa pobre nação? Por que não comemora isso no domingo? Já que está tudo parado mesmo no dia domingo? Ora, meus ouvintes, é tão simples encarar a verdade, mas ela fere. Ela não agrada o paladar religioso. Agora, Daniel viu esse princípio. Sadraque, Misaque e Abednego resistiram a esse princípio.
não se dobraram diante da estátua. Eles disseram: nosso Deus pode nos livrar do seu poder, mas mesmo que ele não nos livre, nós não nos dobraremos. Nós não vamos crer em três pessoas distintas, porque isso foi criado pelo poder político religioso 325 anos depois de Cristo. Isto não foi criado por apóstolos, nem profetas, muito menos por Deus. Ah, Deus proíbe a idolatria. Idólatra. Como disse o ex-padre Dr. Aníbal Pereira Reis, ele escreve livros fortes contra a mãe dele. É como um filho que amaldiçoa a mãe, porque ele está na doutrina mãe dela. Ele nunca saiu dela. Ele mudou de galho apenas, mas está na mesma árvore. Leia seus livros e veja como ele xinga a mãe dele. Mãe dele, sim, porque ele não saiu dela. E o anjo de Apocalipse, capítulo 18, diz que é para sair dela. Sai da sua doutrina mãe, que é a marca na testa. Está na mente, três pessoas distintas. Começa por aí. E daí que vai se erigir a imagem da besta, o ecumenismo. Tem que ser baseado nessa doutrina. Mãe. Mãe de Nicéia, para cá. Com cálice transbordando de fornicações com os reis da terra. Isso é Apocalipse, o tempo não permite. Quando começa a esclarecer, a gente tem que parar, porque os minutos não param. Deus te abençoe. Sai dela, povo meu. Não se dobrem como aqueles mancebos fizeram no início da temporada gentílica. Lá com Daniel ainda. Em nome de Jesus Cristo. Isso é sua saúde, é sua bênção, é sua salvação. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente, neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com a fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Yeah.
tenho luz no coração. Pois Jesus as trevas todas dissipou. Vocês hinos cantarei, pois Jesus hoje é meu rei. Tenho luz, sim, tenho luz no coração. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, perdoa. Faz-me sentir mais uma vez a graça e dá-me tua paz ao coração. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai de amor. Minha alma pede tua alegria, renova em mim teu amor, ó meu Senhor. Meu coração a ti eu ofereço, perdão me imploro, meu Senhor e Rei, conforme a tua infinita. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai de amor. Minha alma pede.